Cristine, do PT de São Paulo. A gente então volta ao Salão Verde, ela que vai entrevistar o líder do PPS, Rubens Bueno. Sandra, voltamos aqui. Olha, muita movimentação aqui no Salão Verde, logo após o anúncio aí do resultado da eleição para a mesa diretora da Câmara, a mesa que dirige aí a casa pelos próximos 2 anos. O deputado Rubens Bueno foi reconduzido como líder do PPS 5 vezes já, né, deputado? Pois é, mais um ano como líder da bancada aqui na Câmara Federal. E eu falava com você há pouco, aumenta a responsabilidade, porque era algo que aconteceu de uma forma tão boa, a unanimidade da bancada na condução. Então eu fico muito feliz e vamos trabalhar este ano com muito afinco. Como é que o senhor avalia, como é que o senhor analisa o resultado aqui da eleição para a mesa diretora? É a vitória do parlamento brasileiro. Primeiro eu preciso registrar para o Brasil que eram 4 bons candidatos. O Chico Alencar, uma figura notável, né? Tem um conteúdo, presença no parlamento, tem uma boa apresentação daquilo que faz no seu trabalho enquanto projetos e ideias. O Júlio Delgado, que foi o nosso candidato, que nós apoiamos, né? Ele é uma figura também muito querida, era o candidato da oposição verdadeiramente, dos 51 milhões de votos que vieram da eleição passada. E também nós temos aí a figura do Arlindo Quinalha, um quadro da melhor qualidade, e eu tenho como amigo e que respeito muito. E ganhou Eduardo Cunha, né, com o apoio que tinha, com o trabalho que fez, com a consistência de um partido grande e forte como o PMDB, e vai presidir a casa com absoluta naturalidade e, mais do que isso, com a presença muito forte junto com o trabalho de um parlamento independente, altivo, e que nós queremos construir isso na melhor relação possível com todos os poderes, mas sabendo que aqui tem um poder e que esse poder precisa ser respeitado. Deputado, hoje de fato começa o ano legislativo, né? O ano pro Congresso Nacional. A Casa, a Câmara, está preparada aí para analisar tantos temas importantes e delicados que vai precisar, né, discutir e votar, mudanças no imposto, nas regras de impostos, regras do seguro-desemprego, reforma política? Bom, primeiro, nosso trabalho começa na terça-feira, né? Amanhã, segunda-feira, nós teremos a sessão solene de instalação do Congresso Nacional. Aí, terça-feira, começa normalmente com a ordem do dia, enfim. As comissões devem, em seguida, serem eleitas, os seus presidentes também começar a trabalhar. O que eu quero dizer é que nós temos aí um pacote que o governo está mandando. Auxílio doença, auxílio funeral, enfim, uma série de auxílios que é regido pela Previdência Social, e que nós vamos ter que discutir isso. Não é que o governo faça tanta lambança, gaste tanto e depois venha penalizar o trabalhador brasileiro. O outro lado é o seguro-desemprego, quer dizer, tem várias situações novas que vêm penalizar o trabalhador brasileiro e nós não podemos aceitar isso. Isso vai ser um grande enfrentamento de ideias e de força política no Congresso Nacional. E claro que as reformas, reformas adiadas, reforma política, tributária, sindical, trabalhista, nós temos tantas reformas importantes que precisam ser efetivamente debatidas e precisam ser levadas em consideração para definitivamente votarmos para colocar o Brasil na modernidade. Esse é o passo. Muito obrigada, deputado. Um abraço, obrigado a você. Sandra, é com você. Obrigada, repórter Jacene Alves, que entrevistou o deputado do PPS do Paraná, o deputado que é líder do PPS do Paraná. Agora a gente vai chamar...